E aí galera, tudo bem? Aqui é o Emerson. Bom, esse é o Minecraft 0.15.90. E é claro, eu estou com uma skin. É isso aí, uma skin. Como vocês sabem, não é possível ter ela. Mas querem saber? Olhem aqui. No Story Mode, minha skin está aqui. Incrível, né? Se quiserem que eu mostre como eu fiz, deixa pra lá. Ó, esse negócio aqui, tutoriais e bugs zoeiro, vai ser meio que eu apresentando alguns bugs e uns tutoriais. Mas como eu quero mostrar agora, eu vou mostrar o bug, o tutorial, como vocês estão vendo, dessa coisinha. E eu vou ensinar vocês a fazê-lo. Pera aí. Aquela máquina ali é um refrigerante. Uma máquina que faz refri. Que eu vou mostrar depois. Mas primeiro eu vou ensinar vocês a fazer uma fogueira depois que eu eliminar essa porcaria de chuva aí desgramada. É time 7.000. Ups. É meu. Será que... alguém me ajuda como tirar essa fuva? Eu não quero sair. Eu já tentei essa moto. Do fogo. Fico olhando. Olha. Em 5 minutos ela vai voltar. Olha aqui. A fogueirinha. Vai que não tá bonito. É bonito. Eu vou ensinar vocês como fazer essa bolinha e o poder do Goku. Primeiro vocês vão ter que escrever /jive apk. Não, mano, pensei errado. /fire. Pera aí que esqueci o nome do código. Lembrei. Summon. Small Fireball, essa pequenininha. E essa aqui eu vou mostrar depois. Então, aí vocês põem esse negócio. Daí você vai aparecer conhecido, deve aparecer isso. Agora vocês vão precisar de placa. Desculpem pela música aqui. Tem uns vizinhos meio filho da mãe, né? Filho da mãe aqui ferra tudo. Daí você pega o carpete e faz essa jabirosca. Daí você vem aqui, tem que pôr a placa certinho. E é muito complicado. Bom, não pra quem já fez isso milhares de vezes. E quem já sabe mexer em plaquinha. Beleza, depois de ter feito isso, você cobre. Agora, vamos pro próximo tutorial. Que está aqui. Isso aqui foi só uma zoeirinha que eu fiz. Beleza. Agora vamos fazer a máquina de refri de Coca-Cola. Vamos lá. Pera aí, galera, que eu já volto. Vou ter que vou tirar meio que emoção aqui. Já volto. Eu voltei. Beleza, vamos lá pro tutorial, galera. Primeiro, vocês vão precisar de 4 para fazer o refri de coca. 4 e redstone. Se quiser fazer de Pepsi, usem 4 e... qual é o nome do bloco? Lápis azul.
Façam do mesmo jeito que eu, viu? Se quiserem, né? Ó. Vai demorar meio pouquinho, por causa que, né? É a vida. Ai, desculpem. Beleza, vamos pra cá. Tá fazendo refri. Não chega muito perto, senão ferra o bagulho. Ó, vai formando. Vai aumentar o teu campo de visão, só que não. Ó, ó. Falem que não tá parecendo mesmo uma Coca-Cola. Ah, recomeça. Se quiser fazer a máquina, é só fazer isso aqui, ó. Olhar pra aqui. Aqui. Lembrando, não fui eu que inventei isso. Foi um youtuber. O nome dele é meio que Índio alguma coisa. Os vídeos dele são bem legais e bacanas. Se não fosse por ele, eu não saberia esse tutorial. Beleza. Agora vocês vão fazer meio que... Ah, tanto faz. Depois vai quebrar mesmo. Isto. Aí você quebra o bagulho. Caiu a latinha nossa. Você tampa. Quebra. Nossa. E sim, dá muito lag. Dá uma lagada. Ó. Pera aí. Deixa eu arrumar essa coisa aqui. Fazer meio que assim, né? Pra ficar direitinho, né? Meio. Bom, esses foram tutoriais, né? Quando eu descobrir mais, eu lhes falo. Ah, e só pra avisar, hoje é meu aniversário e eu faço 12 anos hoje. Tá bom. Então deixa eu tirar, fazer bonitinho aqui. Bom, tem uma máquina de pipoca, mas eu não consegui fazer, então desisti. E galera, tá vendo essa cabeça de Steve aqui? No próximo vídeo vocês vão ver ela com minha skin. Eu espero. Bom, mas o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. Tchau.